Bem, vou estar mostrando nesse vídeo aqui se vale a pena montar um PC ou comprar um montado. Aí eu te pergunto, qual jogo você quer jogar nisso aqui? É um GTA 6 daqui a 2 anos? Bem, olha que bonito. Você vê as informações, Intel i7, RAM 16 GB. Quando você vê gráfica Intel, não tem placa de vídeo, viu? Porque o vídeo é integrado ao processador. SSD de 480 e LGA 1155, aqui provavelmente esse processador é de terceira geração, já antigo. Inclusive o meu é de terceira geração, tá 973, mas o frete vai para R$ 41 se você comprar no Pix. No cartão ele vai para 8 de 130, né? Eu não sei, que vai para 1046. Bem, vou mostrar mais um aqui no Mercado Livre, pra ver se vale ou não a pena. Aquele não tem placa de vídeo, esse tem. Ver se ele vai carregar. Que carrega a internet. Pronto, aqui tem um i7, 16 de RAM, DDR3 com certeza, né? Placa de 2 GB e fonte de 500 watts. Esse o gabinete é mais bonitinho, né? O SSD com certeza é SATA, né? Esse 7 é terceira geração, então vamos partir para outro. Pronto, PC Game i7, 33,8 GHz, 16 de memória e SSD de 480. Fonte mais Wi-Fi. Isso daqui já pega Wi-Fi, ó. Provavelmente essa é uma placa chinesa que eles colocam aqui, que é a minha placa chinesa e pega Wi-Fi também. R$ 1.400. Vale a pena? Eu particularmente digo que não, viu, galera? Se você souber montar, olha aqui, ó, i7 3770. Eu tinha um processador desse, eu vendi por 200 conto e comprei um de 80, um i5 3770 no AliExpress. Paguei 80, mas teve o desgramado do ICMS, né? Foi para R$ 102. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui, ó. Minha placa de vídeo eu paguei 246, que na placa. Na memória, na placa paguei 146 e o processador saiu R$ 102. Bem, tá vendo que aqui 209, 124 e 84. Aí com os impostos que foram para esses valores aqui. Então, vou calcular aqui. Fazer um cálculo rapidinho. Tá fazendo um cálculo aqui, vou continuar. Eu comprei a fonte, né? 250 watts. Usada, né? O rapaz que me vendeu, ele tá fazendo upgrade na sua máquina, então essa fonte não servia mais para ele. Comprei usada, pedi vídeo tudo direitinho, conversei, fui encontrar ele no metrô, pegar no metrô, né? E aquilo, né? Você arriscar. Mais 70 do gabinete, já vai para R$ 140. Os fãs da frontal R$ 100, mais dois HDs, né? Eu paguei R$ 110, R$ 350. Placa foi 146, olha, quase 400 conto já, quase R$ 500. Mas placa de vídeo 246, R$ 700. As memórias, vou botar 110, que eu não me lembro muito, mas não passou de R$ 110, né? Se passou, foi coisa de R$ 5. Bem, aqui está meu PC. Falta o cooler do processador. E o processador também. R$ 40 do cooler que eu comprei na Shopee. Mais R$ 102 do cooler. R$ 994. O SSD eu tinha do meu notebook. Porém, eu comprei um no Ali. Que na época eu paguei uns R$ 90, mas vou arredondar para 1.000, para ficar 1.100 aqui, pronto. Mais ou menos aqui. Eu coloquei esse SSD que eu comprei no Ali no meu notebook, tirei do meu notebook e coloquei aí. Então, R$ 1.094. Porém, esses R$ 1.000 aqui não foi de vez igual aqui. Vocês têm aqui, ó. Tá vendo? Aqui, para vocês tirarem aqui do bolso no Pix, vai sair 973. Com frete vai para sair R$ 1.000. Eu comprei aos poucos, ao longo do ano eu fui comprando essas peças. E meu PC é bem melhor do que esse aqui. Por quê?
aqui o meu SSD NVMe. O processador é um pouco é mais fraco, né? Que é um i5, aqui é um i7. Porém, o meu tem placa de vídeo. Entendeu? O vídeo não fica o processador não fica responsável pelo vídeo. Dá para rodar os jogos que eu quero. O que eu aconselho? Quer comprar um PC? Vai depender dos jogos. Quer montar? Monte aos poucos, né? Tenha paciência. Eu mesmo tive muita paciência. Sem contar que meu gabinete é 10 vezes, 30 vezes mais bonito que esse aqui. Daqui é bem seco mesmo. Meu tem vidro. Não sei se eu já mostrei pra vocês. Mas eu acho que sim, né? Bem, foi esse nosso vídeo. Saiu um pouco longo. Deixe seu like aí. Se quiser se inscrever, deixe suas dúvidas, críticas. E se for criticar, foda-se.